Salve, salve, rapaziada, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal TW Tutoriais. Galera, nesse vídeo eu vou estar mostrando para vocês como criar uma calculadora usando classes. É isso aí, usando classes. A vantagem de você usar classes é que você pode reutilizar, beleza? Então, é um modo de programação ativa e reativa. Ativa porque você está criando ela, e reativa porque você está reutilizando, beleza? Então vamos lá, vamos aprender a fazer essa calculadora com classe. Então galera, bem simples, eu já fiz a configuração aqui da minha view, tá? Separei, tudo bonitinho, tudo organizadinho, daquela mesma forma que eu sempre faço nos meus vídeos, tá? Quer dizer, alguns vídeos, né? Eu faço a organização certinha. E se você quer aprender a organizar seu projeto, eu vou deixar no card aqui, tá? O vídeo bonitinho para vocês fazer a sua organização, deixar seu projeto mais organizado, beleza? Então bora lá pro vídeo, bora começar a criar nossa classe. Primeiramente a gente vai em File, New, e depois de New a gente vem aqui, ó, File, New e Unit, tá? A gente vai criar uma unidade separada, beleza? Já vamos salvar ela aqui. Eu vou dar o nome dela de classes.calcular, tá? Classes.calcular. Eu vou voltar aqui uma pasta, vou vir em classes e vou salvar ela aqui. Beleza. Primeira coisa que a gente tem que fazer para utilizar as nossas classes, a gente tem que declarar um tipo, tá? Então vem aqui, declara type, né? E dentro desse type, a gente vai construir primeiramente a nossa interface. Porque a interface é que vai ser responsável por fazer essa intermediação entre a nossa view e a nossa classe. É ela que está no meio das duas, dos dois, tá? Como a gente vai trabalhar com o objeto, né? Vai enviar essas informações para um objeto, então a gente precisa da interface, beleza? Então bora lá. Eu vou declarar i como interface e vou dar o nome para essa interface, que é calcula, tá? Calcula. E essa classe, né, iCalcula, né, ela é do tipo interface. Essa classe não, essa interface é do tipo interface. Interface, beleza? Sempre que a gente declarar um tipo, quando a gente coloca, né, o nome dessa função aqui, vamos dizer que é uma função do tipo interface, ele já nos traz, quando a gente dá um enter, ela já nos traz um end aqui, porque significa que é um bloco, tá? Um bloco. E nesse bloco, né, esse bloco aqui que a gente criou, de iCalcula, referente a um interface, a gente vai criar algumas funções, beleza? Primeiramente, as funções de operação, né, no caso, adição, subtração, multiplicação e divisão, tá? Então, vamos lá criar nossas funções. No caso aqui, a gente precisa declarar funções e não procedures, porque a procedures, ela não retorna nada. Então, a função, ela já espera um retorno. Então, vamos lá programar uma função para cada uma delas. Function adição, né? Adição é para somar. Então, vamos colocar... vamos colocar aqui somar, que fica melhor. Vou colocar adição mesmo. Adição. Lembrando que não pode conter caracteres especiais aqui, tá? Então deixa assim. Aí vai ficar adicão mesmo. Adicão. E essa adição, né? Ela vai ter que ter um retorno. Essa função vai ter que ter um retorno. E qual o retorno que ela vai ter? Da nossa interface, beleza? Aí calcula. E a segunda função,
Function é subtração, né? Adição, subtração, que retorna, aí calcula, que é a própria interface, porque é ela que está instanciando isso, né? Então a gente tem que retornar ela. Falar para a função que ela vai receber a nossa interface, beleza? A próxima função é multiplicação. Adição, subtração, multiplicação. E a próxima é divisão. Calma, calma lá. Deixa eu fechar aqui. Beleza, a gente já fez as nossas operações, que é adição, subtração, multiplicação e divisão. Agora nós temos que fazer uma função para receber esses valores, né? Receber o valor que a pessoa está digitando. Então vamos lá. Function, eu vou colocar como A, né, o primeiro valor. Vai retornar, aí calcula, e dentro desse A, eu vou colocar aqui, ó, P valor, né, que recebe string. Por que P valor? P de parâmetro. Então, esse A aqui, que é o primeiro valor, ele está recebendo um parâmetro. Qual o parâmetro? Um valor. E ele tá me esperando uma string, né? Porque a gente vai receber de um edit. Beleza? Então vamos para o segundo valor. Function A, no caso aqui vai ser B, né? B, que vai retornar, aí calcula, e vai ter o P valor também, que é um parâmetro do tipo string. Por que que eu estou separando? Porque a gente precisa pegar o primeiro campo e o segundo campo. Se a gente colocar tudo junto, ele não vai fazer a soma. Ele não vai conseguir fazer a soma, tá? Então a gente separa o valor A e o valor B, beleza? Que é o nosso campo A, né? O primeiro valor e o segundo valor, beleza? Beleza, topzera. A gente já conseguiu. Lembra de salvar, tá? Outra coisa que eu esqueci de indicar para vocês, galera, como a gente está trabalhando com uma classe, a gente precisa verificar se há vazamento de memória, porque a classe ela é criada e destruída ao mesmo tempo, tá? Cada função ela cria e destrói. Então a gente precisa verificar se há vazamento de memória. E para isso a gente vem aqui, ó, em Project, tá? Depois de Project, a gente vem aqui em View Source. E aí a gente vai declarar esse repo memories leak, tá? Repo memories leak recebe true, tá? Só declarar ele. Repo memories leak on shutdown resolve true. Ele tem que receber verdadeiro, porque senão a gente não consegue visualizar se tem algum vazamento de memória ou não. Ah, lembrando que aqui, galera, ó, como se trata de interface, a gente tem que declarar um endereço de memória, tá? Por quê? Porque se a gente deixar ela solta, pode ser que a sua aplicação demore a achar, né, fazer as suas funções, né? Porque assim, toda vez que a gente declara uma classe, ela vai ser instanciada em uma memória, né? Na memória do seu PC. Ela vai ficar alocada numa memória. E qual memória que ela vai ser alocada? Porque a gente está deixando ela vaga. Então, qualquer lugar, ela pode estar em qualquer lugar. Então, para a aplicação achar esse endereço de memória, pode ser que demore. Não agora, não vai fazer efeito agora, porque a aplicação está pequena. Então, mas quando ela tiver uma aplicação muito extensa, várias classes, pode-se dizer que demore, porque a sua aplicação vai tentar achar esse endereço de memória até trazer esse resultado. Então, para a gente conseguir fazer essa implementação de um endereço de memória, falar assim, ó, essa função vai estar nesse endereço de memória, então você não precisa procurar mais, tá? Vai direto nessa memória aqui, ó, nesse endereço de memória que você vai conseguir achar
os resultados. Então, vai lá. Para a gente declarar, a gente dá um Ctrl Shift G, tá? Ctrl Shift G, tá? É a mesma coisa de dar vir aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo achar. Surround. Não vou conseguir achar aqui para vocês. Mas é Ctrl Shift G, tá? Ela tem que estar após a declaração da interface. Fez a interface, dá um Ctrl Shift G para declarar uma memória. Esse endereço de memória, né? Ela vai estar. Essas funções vai estar alocado nesse endereço de memória. Então ela faz as funções, aloca na memória e destrói. Beleza? Com esse endereço de memória. Então vai facilitar muito na hora dela, só para caixão, a sua aplicação achar esse endereço, porque você já está indicando o endereço, tá? É classe. Então vai ficar bem mais fácil. Beleza. Nós já fez aqui as operações de adição, subtração, multiplicação e divisão. E os valores a receber da nossa aplicação. Próxima coisa que a gente tem que fazer é declarar a nossa classe. Então, coloca um T, né? Um T, referente à classe, né? E vamos repetir o nome, calcula. Para não ficar diferente, né? Esse T calcula do tipo que? Tipo class. Abre parêntese, e dentro desse parêntese vai conter um T interface object. Por que T interface object? Porque ela está recebendo os valores de um objeto. No caso, é um edit, né? Quem tá responsável por trazer essas informações para nós? O iCalcula, que é uma interface, a nossa interface, beleza? Então, lembra da hierarquia. A interface recebe da nossa view e manda para nossa classe. A nossa classe faz o que tem que fazer, retorna para a interface joga isso aqui para nossa view, beleza? Dá um enter. E aí, dentro da nossa classe, a gente precisa declarar algumas coisas, né? No caso, private, porque a gente tem que declarar algumas variáveis aqui dentro. O public serve para mostrar todo o conteúdo que tem aqui. Então, a interface ela precisa receber, né? Essas funções, né? Esses resultados. Então, se a gente declarar private, a nossa interface não consegue pegar essas informações. Então, a gente tem que colocar elas em public, tá? Então, vamos lá fazer o nosso constructor, tá? Porque o constructor ele vai ser responsável por criar a nossa classe, tá? Constructor, tá? Recebe o nome de create, beleza? E o nosso destructor recebe o nome de destroy override. Por que override? Ele tem que estar acima de todos os blocos para poder fazer a destruição, né? Se a gente pesquisar esse nome aqui, ó, override, é sobrepor, tá? Então ele vai sobrepor toda a nossa classe e vai destruir ela, beleza? A gente cria e destrói, beleza? Então é dessa forma que funciona a classe. Tem que fazer a construção e a destruição dela, beleza? Ou seja, vamos declarar aqui também, porque assim, galera,
quando a gente trabalha com classe, ela é instantaneamente, ela cria e destrói. Cria e destrói. Entendeu? Para não deixar memória alocada. Beleza? Então, lembra, ela cria e destrói. Se a gente faz uma função, ou seja, se a gente está fazendo a função aqui, ela faz e destrói ela. Ela faz e destrói. Então, para que ela não se perca, para que a gente não perca essa função, declara aqui, ó, class function. Por que o class function? Porque o class function, essa classe de função, é que vai permitir a gente fazer várias funções ao mesmo tempo, tá? Porque é que nem eu disse, a classe ela é criada e destruída ao mesmo tempo. Se a gente faz uma função, ela faz essa função e destrói, tá? Se ela for fazer a outra função, ela faz e destrói. Então, para a gente fazer tudo de uma vez, a gente cria uma classe de função, tá? Eu vou dar o nome dessa classe de funções. Eu já me acostumei como action, né? Uma ação. E ela vai me retornar, aí calcula, né? Ela vai me retornar a nossa interface, beleza? Porque a gente precisa passar isso aqui para a classe, para a interface, e a interface enviar essas informações para a view, beleza? Então, com a classe de função, a gente consegue fazer tudo de uma vez, aí a classe vai ser criada e destruída. Lembre que ela cria e destrói. Ela não deixa. Ela não espera você fazer, entendeu? Se a gente não tem essa classe de função, se a gente chama essa adição para depois chamar essa adição já não existe, entendeu? Ela já não existe. Então, para evitar isso, né, essa perda de resultado, a gente cria uma classe de uma função, faz tudo de uma vez e deixa o destructor destruía a classe, tá? Então vamos lá, a gente já fez a classe de função, a gente precisa trazer essas informações aqui para dentro. Então a gente pega aqui, ó, ou você pega e copia, ou dá um Ctrl espaço e vai adicionando uma por uma, beleza? Eu já gosto de copiar. Eu pego, copio aqui e trago aqui para baixo, beleza? A implementação é feita na classe, não na interface, tá? Se eu vim aqui e dar um Ctrl Shift C na interface, você percebe que ele não consegue implementar, porque a classe é que é responsável. Então a gente dá um Ctrl Shift C na classe e faz a implementação, beleza? E lembra de uma coisa, como aqui a nossa função, ela tá retornando a nossa interface, então a gente tem que dar um result self. Por que result self? O result self é mostrando para a função que ela está recebendo ela mesma, entendeu? Ela está retornando a própria interface, ou seja, self, ela mesma, tá? Se a gente vir aqui, ó, no tradutor, ó, result self, resultado próprio, tá? Result self. Então, todas as funções precisa ser declarado result self. Claro que se ela for retornando a nossa interface. Se ela retornar um string, ela não precisa dar um result self, beleza? O action, ela já é diferente, ela tem que re retornar result self.create. Porque ela tá criando essa classe de funções. Ou seja, essa classe de função, essa class function aqui, ó, ela vai receber todas essas funções aqui, tá? Todas elas vai estar aqui dentro. Então, toda vez que eu chamar o action, ela vai fazer essas funções inteiras aqui para nós, tá? Então, bora lá. Result self aqui no adição. No valor B, no create eu não preciso, no destroy eu também não preciso. Aqui na divisão eu coloco, aqui na multiplicação eu coloco e na subtração eu coloco também. Beleza? Galera, vai ficar um pouco extenso, mas você vai ver que vai valer a pena, tá?
Então, bora lá salvar isso aqui e fazer as nossas operações funcionar, beleza? Primeiramente, galera, eu preciso instanciar algumas variáveis, é que elas que vão ser responsáveis por levar isso para a Vue, tá? Ela vai passar lá para a interface vai pegar esses valores e vai levar lá para a Vue, tá? Então vamos lá. Fvalor 1 do tipo real, tá? Real. Fvalor 2 do tipo real também. E o Ftotal do tipo real. Porque a gente vai trabalhar com números flutuante, tá? Então eu preciso especificar real, porque o real ele aceita vírgula, né? No caso aqui. Então vamos lá. A gente já criou as nossas variáveis. Vamos falar que o nosso fValor1 ele recebe p. Na verdade, aqui ó, como esse valor aqui ó. Esse parâmetro pvalor, ele recebe um string. E a nossa fvalor1, ela recebe um real. Então, a gente precisa converter float, né? Float to str. Então, a gente está convertendo de string para flutuante. Então, a gente seleciona tudo aqui, dá um Ctrl Shift A, que ele vai achar para nós a uses necessária para fazer essa conversão. Então a gente declara ela como interface, tá? Beleza, já está funcionando. E agora a gente consegue já chamar o nosso p-valor. Ah, tá. No caso aqui, é de str para float, tá? Str to float. P-valor. Então a gente está convertendo de string para float, tá? Agora sim ele consegue receber esse valor. Da mesma forma é aqui para o b, tá? F-valor b, F-valor 2, né? Eu vou renomear como. Eu vou dar um Ctrl Shift E para renomear tudo de uma vez. E vou colocar fvalor a, beleza? Vou dar ok e vou clicar aqui nesse quadradinho aqui, ó. Ele vai renomear tudo que tiver com esse nome, tá vendo? Ele já recebeu aqui, ó. Então eu vou fazer isso pro 2 também, Ctrl Shift E, e vou falar que agora é fvalor b. Vou aplicar, beleza, já tá funcionando. Então, o fvalor b. Ele vai receber o str to float de p-valor. Bom, ele também agora já está conseguindo receber esses valores. Vamos fazer agora as nossas operações. Aqui na adição, eu vou falar que o fTotal recebe fValor A mais fValor B. Beleza? Vamos fazer o mesmo procedimento para os outros agora. Aqui na divisão. Uma barra, multiplicação, simbolizado pelo asterisco, tá? Asterisco e subtração pelo um tracinho, que é de menos.